dia! Somos do Cassino Mobile Online. Estamos aqui para realizar nosso sorteio semanal. Vamos ver quem será nosso afortunado de hoje. Temos nessa roleta o acumulado de até R$1.000. E nessa urna temos o nome de nossos clientes ativos. Vamos ver quem será nosso afortunado dessa semana. O nosso afortunado dessa semana é o usuário Edson20. Vamos ver o prêmio do nosso ganhador. Vamos ver se dessa vez sai um grande prêmio. Foi quase dessa vez. O usuário acaba de ganhar R$100. O nosso Partilane estará entrando em contato com o nosso ganhador. Para você que ainda não conhece o site, é muito fácil. É só acessar www.cassinomambai.com. Se cadastrando, você recebe R$60 em bônus para conhecer o site. São mais de 500 jogos esperando por você. Seja parte do nosso cliente VIP, é muito fácil, é só entrar em contato conosco no WhatsApp 67 3431 0413. Até a próxima! Tchau, tchau!